Não, papai! Lá uma galera medonha, viu? E só a minha que trazia no meio. Fizemos ali uma oração antes de sair. Galera, eu vou abastecer aqui. Quando a gente sair aqui, eu volto a filmar pra vocês. Cunha, Cunha! Vamos ver se ela aguenta hoje, viu? Se ela passar no teste. Cascavel, galera. Cascavel do Ceará. Acaba com raio de chinelo, hein, mano? Não, até porque não dá, né? Mas vou me manter pelo menos pertinho dele direto. Demais, mano.
Vamos ver se a titãzinha vai passar no teste, né, hoje. Rapaziada, eu vou encerrar o vídeo aqui. Mais pra frente eu volto, porque essa poeira aqui não dá pra vocês verem nada. Boa! Doeira demais, mano! Demais, meu irmão. Não vale nada, meu irmão.